Nós estamos lotados, então, em Rio do Sul, que hoje fica o nosso centro de tecnologia, né? Sendo que aqui, a capital e também as cidades próximas, né? Elas são polos de tecnologia, principalmente pelas faculdades que são oferecidas aqui. Então, tudo está colaborando para as empresas virem aqui, se firmarem, se instalarem e progredirem na nossa região, né? Nesse ramo de tecnologia. Do Sul, nós temos um ambiente muito tranquilo, uma cidade tranquila de morar e se viver. A gente tem tudo próximo, temos cinema aqui em Rio do Sul, temos pub, temos vários lugares para se divertir, passar o tempo. Eu sempre venho aqui, eu saio para beber com meus amigos, então tem umas baladas aí que dá para fazer.